Este é o programa número 1 da televisão humorística. É o Chaves. Interpretado pelo super comediante Chespirito. Com Carlos Villagrán como Kiko. Ramon Valdez como Seu Madruga. Florinda Messa como Dona Florinda. Angelines Fernandes como Dona Clotilde, a bruxa do 71. E Maria Antonieta de las Nieves como Chiquinha. Direção Henrique Segoviano. Escute bem, pois ele quer amigos, ouça... O Ratinho do Kiko, terceira e última parte. O que você tem, Kiko? Quem te importa? Olha, tá vendo esse saquinho de pipoca? Eu ia te dar, mas agora não te dou porque você é grosseiro. Acontece que eu nem queria. Vai ver só! Eu vou contar pro meu papai que você derrubou... Você vai ver minha pipoquinha! O que você tem, Chiquinha? O que te importa? Com uma torta com sua irmã atrás da porta e com uma faca que não corta! Chaves, deixa essas pipocas aí porque elas são minhas! Não, isso não é verdade. Que suas o quê? São minhas porque eu as encontrei jogadas no chão. Sim, porque elas caíram! Agora você vai ver. Ver o quê? Ah, é? É sim, e daí? Ah, é? É sim, e daí? E da próxima será pior. É. Olha, Chaves, olha, eu permito que você coma minhas pipocas aí do chão, mas com uma condição. Qual? Que me diga por que o Kiko estava chorando. Ah, sim, eu vou dizer. Lembra que no outro dia o professor Girafales veio aqui Aham. e trouxe um presente pro Kiko? E aí nós descobrimos que o presente que o professor Girafales deu foi um cãozinho. Ah, sim, eu já me lembrei. E além disso, a dona Florinda devolveu ele ao professor Girafales. Isso. Porque aqui nessa vila não gostam de animaizinhos. Isso. Então era por isso que o Kiko estava chorando? Isso. Pois ele é um tonto. Isso. Porque quem teve a culpa foi o professor Girafales por ter dado um cachorrinho a ele. Olha, ali diz claramente, aqui nessa vila é proibido ter animaizinhos. E como é burro quem botou esse letreiro aí, né? Isso. Por quê? E pra que botar um letreiro se os animais não sabem ler? Imagina só, um animal tentando ler. Digo, fique sabendo que eu leio melhor que você, Chaves. Ah, não. Não, eu não tava falando do senhor, eu tava falando de outros animais. Escuta, papai, já viu esse letreiro? Sim, aqui nesta vila é proibido ter animais. E daí? E o que vai fazer? Digo, o que vai fazer? Vai deixar esse letreiro aí ou o senhor vai tirar? Chaves! Você tá comendo as pipocas que estavam no chão! Sim, e daí? Vai te dar lombriga na barriga! Por quê? Porque no chão tem micróbios. Bem, não tinham, porque agora os animais estão proibidos. Escuta, as lagartixas também estão proibidas? Sim, sim, como não, também. Mas elas não obedeceram, olha ali, ó. Cadê? Olha, não precisa esconder o saquinho de pipoca, porque eu já vi.
Mas não pense que fiquei com inveja, porque eu também tenho dinheiro para comprar mais pipocas. Olha, olha. Ah, mas que antipática essa salpicada. Aqui nesta vila é proibido ter animais. Já cheguei, tesouro. Ah, que bom, mamãe. Como vai, mamãe? Bem, tesouro, e você? Ah, muito bem, muito bem. Ainda está triste porque tivemos que devolver o cachorrinho que o professor te deu? O cãozinho... Ah, não, não, mamãe. Eu tô feliz como um chafariz. Ai, que bom! Comporte-se bem, viu, filho? Sim, mãezinha. Pode deixar. Oi, toma, Kiko. Aqui está o açúcar que a sua mãe me pediu. Açúcar? Ah, sim, é verdade. É. Obrigado. Tinha que ser o Chaves mesmo. Foi sem querer querendo, é que eu queria acertar a lagartixa. E eu lá tenho cara de lagartixa? Mas não muito. Mas algum dia eu irei embora desta vila para sempre. Ah, não ligue pra esses letreiros. Olha, Chaves, comprei um saquinho de pipocas e não... Mas o que é isso? A minha pipoca... Mas por que você se meteu na frente? Eu queria acertar a lagartixa que tá atrás de você. Lagartixa é a sua tia. E quem são essas pipocas? Minhas! E suas também. Barbie. Ai! Não se desperdiça comida! Me dá isso aqui, esse saco de pipoca é meu. Ah, vem pra cá, Chaves. Não liga pra essa salpicada que é uma bobona invejosa. Você quer uma pipoquinha, Chaves? Você vai me dar? Claro! Ora, eu não queria mesmo! Você disse que sim? Sim, Chaves. É que eu sou um menino bonzinho que ajuda os desabrigados. Você quer? Sim. Isso é pra você ver só como eu não preciso de você pra nada! Não liga pra ela, não liga pra ela. Come. Ah, aprenda com o Kiko que ele sim compartilha as coisas. Sim, todo mundo já sabe que come, pipoquinha. Porque o Kiko sim é um bom amigo. Come, anda, Chaves. Não é como os outros que não são amigos e nem são nada. Por outro lado, o Ai, Kiko... cole-se, você me deixa louco. Ninguém tem paciência comigo. Ninguém tem paciência, afinal, você vai comer esse rato aí, ou quero dizer, comer a pipoquinha. Ah, sim, Ih. sim. Nossa! Do que está rindo tanto, Kiko? Não é nada. Algum problema, Chavinho? É que isso aqui não é pipoca. Ai, é claro que isso aí não é pipoca. É açúcar. É claro que é açúcar. E você pensou que era pipoca? Açúcar? E tá gostoso.
Nossa! Então o saquinho que eu dei pra minha mãe era um com licencinha. Que coisa, não? Um rato? Sim, um rato imundo e asqueroso. E a senhora acha que eu seria capaz de lhe fazer uma brincadeira dessa natureza? A senhora deu o pacote ao Kiko, dizendo que era o açúcar que eu havia pedido. Mas o que eu dei ao Kiko foi açúcar. Açúcar. Ah, sim! Sim, então de onde saiu o outro pacote? E eu é que sei, porque não pergunta ao Kiko que foi quem te entregou? Está louca? Meu filho é incapaz de tocar num animal asqueroso como aquele. Pronto, não vai te acontecer nada. Mas ainda bem que eu te encontrei a tempo. Foi um milagre minha mãe não te esmagar, senão você teria virado pastel e aí... É melhor se esconder, se esconde, se esconde. Esconde que tá chegando gente. Quietinho aí, hein? Quietinho, vai, fica aí, fica aí. Que tá fazendo, Chaves? Shhh. Estou caçando lagartixas. Ah, que bom, que bom. E quantas já matou? Bom, até agora... nenhuma. É que às vezes tem muita sorte. Você quer dizer muito azar, né? Muita sorte. Mas você não matou nenhuma. Muita sorte tem as lagartixas. Por isso eu digo que às vezes tem muita sorte. Escuta, Chaves. E você não tem medo de lagartixas? Mas é claro que não, eu sou homem. E de ratos você tem medo? Menos. Que bom, que bom. Quer uma pipoquinha? Ah, sim, sim. Mas não é açúcar como aquele outro, né? Ai, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Não! Agora são pipoquinhas mesmo. Obrigado. Mas que estranho você me dar alguma coisa. Ah, é que eu já me tornei um bom menino, eu me arrependi. Já era Escute, tempo, Kiko. né? Cuidado, é a bruxa do 71. A quem chamou de bruxa? Chaves, você tá vendo outra bruxa? Agora sim eu te Ah, pego! não, Dona Clotilde, Volta não, aqui! não, Volta não, aqui, não, não me prende bote, não, ele! por favor. Ei! Ei! Fala, Chavinho, me diz o que aconteceu. A bruxa do 71. De novo? Já te disse para não chamar de bruxa a senhorita Clotilde Chaves. Mas ela é sim uma bruxa. Olha só o que ela fez com o saquinho de pipoca. Olha o que ela fez com o saquinho de pipoca. O que ela pode ter feito com as pipocas? Não era um saquinho de pipocas. Sim, era um saquinho de pipoca, mas aí apareceu a bruxa e transformou as pipocas em um rato. Que engraçado. Toma! Não chora! Em vez de chorar, me arruma um pedaço de queijo. Pedaço de queijo? Sim, senhor, de queijo. Preciso de um pedaço de queijo para pôr veneno e matar o rato. Mas eu já disse que... Vai, anda logo! Calma, Chaves, não chora. A bruxa do 71 não me alcançou. Mas eu não tô chorando por isso. Então por quê? É que o seu Madruga quer que eu consiga um pedaço de queijo. Um pedaço do quê? De queijo? E onde é que eu vou conseguir um pedaço Olha, de queijo? Chaves, toma. Toma. Se é para o seu Madruga, eu dou com todo prazer. Talvez ela faça outra bruxaria e transforme o queijo em rato, como fez com aquelas pipocas. Quer dizer que a bruxa do 71 transformou aquelas minhas pipoquinhas em um rato?
Isso. Olha aí, ó. Olha. Deixa eu ver. Ah, sim, é verdade. Eu falei. O que você quer? Senhor Madruga, isso aqui é... Aqui está essa porcaria. Você quer saber? Assim me facilita as coisas. Olha só. Olha. Mas isso... Para daqui! Aí, então, o que seu Madruga disse? Ele não quis o queijo. Tanto melhor. Assim eu não desperdiço meu café da manhã. Aquele não era o saquinho com o rato? Ah, Ela caiu de bêbada? não sei, Chaves. Chaves, o rato escapou. Nossa! Agora sim. O que vai fazer, Chaves? Aqui nesta vila estão proibidos os animais. Não, não mata! Não mata não, Chaves! O que houve? Por que tanto escândalo? É que o Chaves quer matar. Mas quem ele ia querer matar? Ai, Chaves! Ai, que... Chaves! Ainda não se deu conta do que você fez? Ai, você vai ter que sair da vila. Mas eu não sou nenhum animal. Disso eu sei, Chaves, mas você tem que ir antes que chegue a polícia e acabe descobrindo o cadáver. Mas qual cadáver? Se eu nem atirei, eu não vi nada ainda. Então por que ela caiu? Ah, você tá falando da bruxa do 71? Sim? Não, Pintadinha. Ela desmaiou por causa do rato. Mas que rato? Olha, Era o- parece rato, mas não é rato. É um saquinho de pipoca. Olha, por falar nisso, onde foi parar o rato? Escuta, Kiko, mas que história é essa de rato? Eu não tô entendendo nada. Credo! Mas e agora? O que aconteceu? Dona Clotilde? Ela que teve a culpa, porque é ela mesma que fez a mágica que transformou o saquinho de pipoca em um rato. Dona Clotilde, acorde! Onde é que eu estou? Como está? Como se sente? Como... Eu estou muito bem. E o senhor? Eu também estou bem. É o senhor! Sim, claro. Só vim ajudar a senhora, Dona Clotilde. Sem vergonha! Eu, sem vergonha. Mas por E quê? o senhor ainda pergunta! Olha, mas é que... o que eu fiz? Mas, e agora? Já sei. O que acontece é que a senhora fez uma mágica e se transformou em Dona Florinda, não é? Era só o senhor me dizer que não queria o queijo, em vez de me aprontar uma brincadeira dessa natureza. Não, espera, mas que brincadeira! Ora, como qual brincadeira? Lhe parece pouco me mandar um rato de presente em um pacote? Eu? Sim, o senhor. Então o senhor é o palhaço dos É claro. ratos. Mas Era de se supor. O quê? Não liga pra ele, dona Clotilde. Não se misture com essa gentalha. Gentalha! E você o quê? Que o quê? Mas que coisa. Não, não mata! Não mata ele não, por favor, não mata! Ai, não mata. Eu cheguei a tempo. Digo, não viram por aqui o meu chapéu? Sim, ele tá aqui, mas... Faz cuidado isso pra com- cá! Mas cuidado com o Cale-se! meu- Mas é o meu- Cale-se! É o Cale-se! meu- o meu... Cale-se! Hã?
Chaves, Que? o que eu tenho em cima da minha cabeça? O seu chapéu. Embaixo do chapéu. A cabeça. Mas entre o chapéu e a cabeça. Ah, o rato. Ah, o rato. Ai, mamãezinha, minha mãezinha. Não mata Ai, meu Deus, ele, meu não mata Deus. ele, não mata não, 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 não mata. Aqui não está. Sumam daqui. Chaves, onde é que o meu ratinho foi parar? Não sei. Ô, Chiquinha, por acaso você não viu um ratinho? Ah, olha, Kiko, nem pense que vai me assustar com esse papo de que as pipocas foram transformadas em um rato. Além do mais, aqui no meu bolsinho, eu tenho dinheiro para comprar mais... Ah! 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 Ah!